Olá, queridos, a paz do Senhor Jesus, passando aqui para trazer uma palavra da parte de Deus para o teu coração. O inimigo sabe que não pode tocar em você e naquilo que é teu, porque está debaixo do sangue de Jesus. E entendendo isso, sabe o que é que ele faz? Por vezes ele tenta trazer para a tua história ferramentas de divisão, de separação. Ele usa de pessoas ou de situações para trazer contendas, para trazer discussões, para trazer divisões dentro da tua casa, na tua vida profissional ou na tua vida ministerial. Mas Deus, ele manda falar para você que toda a ferramenta de divisão que já está dentro da tua história está sendo quebrada agora. E toda a ferramenta de separação que o inferno está enviando para a tua vida vai ficar do lado de fora da tua casa. Vai ser da porta para fora em nome de Jesus. Sabe por quê? Porque o inferno quer dividir e separar o que é teu. Mas Deus está entrando com o espírito de unidade, fortalecendo. Porque papai está dizendo para você que a tua casa não será destruída, que a tua vida não será dividida pelo inferno. Deus é contigo para te dar vitória. Se você crê, toma posse, recebe, confirma aí nos comentários com o teu. Amém.